We'll be right back.
Olá, muito boa noite para você ligado aqui no canal oficial da Hades Bragança no YouTube. Seja muito bem-vindo, eu sou Gabriel Milani, no Detalhe da Emoção, e a partir de agora estaremos juntos acompanhando todas as emoções da 29ª Copa Metropolitana de Futsal Feminino. Você já com imagens diretas do ginásio Rubens Batasa, na Planejada 2, em Bragança Paulista, aí com o nosso cinegrafista Ricardo Bueno, que ao lado do Ney Chiovato vai mostrar para você todos os lances de Sengel Bragança e Velo Clube, segunda rodada da Liga Campineira, que organiza a 29ª Copa Metropolitana. As meninas de Bragança Paulista, que estrearam com vitória na primeira rodada, e a equipe também do Velo Clube estreou conquistando os 3 pontos. Promessa de um grande confronto que você vai acompanhar ao vivo e de graça aqui no YouTube da Hades Bragança. Eu tô aqui com o Eberson Martins, quem vai ficar de olho dentro das quatro linhas, trazer todas as análises e comentários e analisar esse jogão de bola. Boa noite, Eberson. Tudo bem, Gabriel? Forte abraço para você. Boa noite, pessoal ligado. Tem mais uma transmissão do nosso canal da Hades Futsal. Aliás, siga o canal, né? Deixa seu like, nos conte principalmente onde você está acompanhando. Futebol feminino é isso, é trazer o futebol, valorizar ele como deve se valorizar, inclusive aqui em Bragança Paulista. Bragança tem um projeto muito bacana, muito interessante, coordenado pela ADES, coordenado pela Secretaria de Esportes do município, que tem a ADES, que é uma OS, que tem os seus professores fazendo o desenvolvimento dos esportes, e o futebol feminino, que inclusive a gente pode pegar como gancho, porque Bragança Paulista esse ano vai sediar os Jogos Regionais no mês de julho, né? Vai sediar os Jogos Regionais, e nós temos todo um leque de esportes que são coordenados pela Secretaria de Esportes em parceria com a ADES em Bragança Paulista. E sucesso para o futsal feminino, que em Bragança Paulista já tem uns anos. Ele já foi muito forte, num determinado momento ele ficou estagnado, sem apoio nenhum do poder público, e agora ele volta com força total. E é isso, você já vai chegando aqui com a gente, acompanhando todos os bastidores. Ou agora você tá vendo aqui, tá me vendo, tá vendo o Eberson Martins. Cada vez que você deixa o like, compartilha, você ajuda a nossa transmissão a melhorar, a gente chegar com cada vez mais novidades para levar para você cada vez melhor todas as emoções aqui do Rubens Batasa. Dentro das quatro linhas está ele com todas as informações, todos os destaques das duas equipes, e já vai trazer pra gente com a bala na agulha a escalação das duas equipes pra gente conhecer as protagonistas do espetáculo com as imagens do Ney Chiovato. Du Lustosa, muito boa noite, seja bem-vindo. E essa Sengel Bragança aí, hein, Du? Muito boa noite a você, Milani, boa noite ao Eberson, muito boa noite a toda a nossa equipe, pessoal que nos acompanha de casa. Jogo bacana nessa noite aqui, hein, Milani? Duas equipes, como você colocou no começo, que vem de vitórias jogando fora de casa. E quando você quiser, tem uma escalação das duas equipes, Milani. O negócio é o seguinte, o professor Tobias Centofante comandou a equipe masculina, comanda a feminina também e relaciona as feras para essa partida. Quem manda a quadra é o Tobias hoje, hein, Du Lustosa? Exatamente, a equipe vem à quadra ali com as jogadoras relacionadas, a número 1, a Ana Jéssica, 18, a Joana, 5, Mariana, 12, Vivian, 8, Letícia, 3, Angélica, 11, Bia, 13, Camila, 23, Edilene, 9, a Tamires, 4, Catiele, 2, Carol Preto, 21, a Sabrina, e número 7 é a Aninha. Essa é a equipe de Bragança, Milani. Escalada e definida pelo Tobias Centofante, a gente daqui a pouco mostra para você o quinteto inicial. Do outro lado, o Velo Clube, que pegou a estrada, veio lá da cidade de Rio Claro para enfrentar a equipe da Sengel Bragança, escalada pelo professor Marco Antônio de Souza, do Lustosa. Exatamente, professor Marco Antônio de Souza, auxiliado pelo César Dantas Souza. Ele falou: manda um beijo para minha esposa, hein, Milani? Pediu para mandar um beijo para Ana Lu, tá apaixonada, hein? Vem a campo com a número 12, a Nai, 10, a Carol, 7, a Dudinha, meia dúzia, Neres, 13, a Gi, 4, Maria Eduarda, 8, Mari, 2, a Nayara, 1, a Nicole, e 11, a Sara. Velo Clube, que na estreia venceu o Indaiatuba fora de casa pelo placar de 7-6, e Bragança também visitou Amparo e venceu pelo placar de 2-1.
Valeu, do Lustosa, e sempre com a gente, Cross Connection, a internet fibra ótica de Bragança Paulista. Tá aí na tela pra você, ó. Escolhe o seu plano, tem a internet, TV, aplicativos, clube de vantagens, muita coisa boa por um preço que cabe no seu bolso, hein? 0800-774-4244, venha ser Cross Connection, parceiro oficial das transmissões aqui no canal da Adios Bragança. 29ª Copa Metropolitana de Futsal, que tem 8 equipes participantes, Grupo A e Grupo B. Esse jogo acontece válido pelo Grupo B e a gente passa para você a relação. O Grupo A tem o Atlético Unidos, o Poderosas FC, o Futebol Feminino Campinas e o Futsal Feminino Unicamp. No Grupo B, Velo Clube da cidade de Rio Claro, Sengel Bragança, aqui da nossa cidade, Indaiatuba Futsal e Futsal Feminino Amparo. Hoje você confere o confronto aqui, Sengel Bragança e Velo Clube, valendo a liderança do grupo, e você vai acompanhar toda essa primeira fase aqui no canal da Adios Bragança no YouTube. Eberson Martins, você que está ligado aqui com a gente, acompanhando também todo esse trabalho, o que esperar da partida entre Sengel Bragança e Velo Clube, as duas equipes que demonstraram que não vieram para brincadeira no campeonato. Jogos muito equilibrados, inclusive, na primeira rodada, né? Como eu tenho dito, o time do Vela, pra gente, é uma incógnita ainda do que a gente vai acompanhar. O futsal de Bragança, ele já tem um tempo de trabalho, isso acabou facilitando com a chegada do Tobias, que nesse primeiro momento vai coordenando tanto a equipe masculina, que tá na Liga Campineira, quanto o futsal feminino também. Então é ele quem coordena as duas categorias. Pode ser que com o desenvolvimento do projeto andando em 2024, você tenha um trabalho específico de treinador pro feminino e treinador para o masculino. Vamos então para o início da partida. Futsal feminino agora aqui para você ao vivo no canal da Adios Bragança no YouTube. Saída de bola pertence ao Velo. Apita o árbitro. É bola rolando. Começa o jogo. Começa a segunda rodada da Copa Metropolitana de Futsal, organizado pela Liga Campineira. Sengel Bragança e Velo Clube. Posse de bola para a equipe da Sengel já na quadra de ataque. Tentava a jogada lá por cima a camisa de número 4, a Catiele. Bola saiu pela linha de lado. Mais atrás fica por ali com a Sabrina. Sabrina, que é de Atibaia, conhecida no meio futebolístico, hoje vestindo as cores da terra bragantina. Vem o Velo Clube, linha de fundo, a batida pro gol, chega travando de qualquer maneira. A Bia com a número 11, ela que marcou os dois gols da vitória no jogo passado contra a equipe de Indaiatuba, artilheira da Sengel Bragança. No gol, a Joana, saindo trabalhando agora por aqui, a número 4, Catiele. Ela recebe, tentou a jogada com a Sabrina, lá na frente, a Bia. E a número 13, Camila, é o quinteto inicial da equipe da Sengel Bragança. Velo Clube, que está com a Nicole no gol, aqui pela esquerda, a Gi. Lá por cima, fazendo a bela jogada agora, a Mari. Abriu pela ponta, pode pintar o tiro para o meio, a batida furou, tem sobra, fecha a porta na cara dela, marcação. Bem demais, a Camila chegou com perigo, o Velo, hein, do Lustosa? Exatamente, lembrando também, Milene, que a número 3, a Gi, perdeu boa oportunidade, a artilheira da competição fez 3 gols no primeiro jogo. Ou seja, muita gente que pode ser protagonista, que pode ser destaque dessa partida, você não vai perder nada aqui no canal da Adios Bragança no YouTube. Olha a saída de bola errada, bate, rebate, vai sobrar lá por cima com a Joana, faz a defesa para a equipe da Sengel Bragança. É uma diferença que a gente já observa nos começos de jogo, né? O time do Velo, ele faz mais ou menos um 2-2. Isso facilita muito a posição na quadra. Ela baixa as linhas na hora da marcação, inclusive. Vamos ver, a Bia tentou dar o tapa na frente ali, buscando a Camila. Bola acabou se perdendo, ficou caída na quadra defensiva a Catiele, um pouco mais atrás. O professor vai lá, paralisa para ver o que é que está se sucedendo. Parece que foi só a pancada mesmo, já vai se levantando, tudo certo com ela. Você que vai chegando aqui com a gente no YouTube, vai comentando, deixa aí o seu like, comenta de onde que você está nos assistindo. Galera aqui de Bragança Paulista, você está na Planejada 2, está tranquilão nessa noite de terça-feira. Vem para cá, vem curtir o futsal aqui no Rubens Bataza, para torcer pela equipe de Bragança Paulista, que rouba a bola e vem para o comando de ataque. Tentava a jogada lá por cima, fazendo o passe a Catiele. A bola foi desviada pela linha de fundo, escanteio. Já está chegando aqui a Júlia Saques, a Marina Lugli, a Sandra Santiago e a Miriam Andrioli curtindo a transmissão. Escanteio cobrado. Volta a bola para a equipe do Velo. Imprime velocidade na bola, buscando por ali a Nayara. A bola acabou correndo um tanto quanto mais do que desejava. A Nayara saiu linha de lado. Posse de bola para a Sengel Bragança. Tem um Totó na quadra ali, hein, rapaz. Até o Totó veio curtir o jogo.
Tá lá na parte alta do seu vídeo, também tá torcendo aqui no Rubens Bataz, hein? Curiosidade é o momento. É o caramelo? Que a gente não, não gosta. É o caramelo que tá aí, não, né? Não é o caramelo, não. É o pretão. É o primo dele. É o pretão mesmo que tá lá. Tá curtindo o futsal. Olha a Joana, vai daí, Joana. Experimentou, preferiu tocar. Confundiu ali na hora de fazer o domínio a Camila. A bola saiu pela linha de lado. Ana Lúcia Alves, lá de Rio Claro, tá torcendo pro Velo, hein? Galera que é de Rio Claro tá chegando na transmissão. Vai comentando aí, vem participando com a gente também, que aqui é tudo nosso. Vem o Velo pro comando de ataque. O professor pegou uma falta ali na intermediária. Mas ia sair na cara do gol a camisa número 8, a Mari, mas o professor apitou, hein, Du? Ah, deveria ter deixado ali na vantagem, depois marcado a falta retroativa, né? Tirou um grande ataque ali da equipe do Velo. 3 minutinhos de bola rolando, faltando 17 para o final do primeiro tempo. Futsal, você sabe, 2 tempos de 20 com cronômetro regressivo. Cada vez que a bola para, o relógio para, a bola rola, o relógio corre de novo. E você não perde nada aqui no canal da Adis Bragança. Errou o domínio ali agora a Nayara, a bola acabou escapulindo, saindo pela linha de lado. É posse de bola para Camila fazer a reposição para a equipe da Senjal Bragança. Joana fez o lançamento cumprido, tentou o domínio na frente a Catiele. Bola tocou na defesa, saiu, foi fora, já se apresenta a Bia. Batida por cima, a bola se perde, vai fora. Tiro de meta para Nicole fazer a reposição para a equipe do Velo. O Velo Clube que inclusive disputa o Campeonato Paulista Série A3. E nesse momento ele está na quinta colocação com 25 pontos, que é a base, né? O Velo é um clube muito tradicional aqui da região de Campinas, da região do interior do estado de São Paulo. E uma curiosidade, Milano, do primeiro jogo, eleito as craques do jogo, né? No jogo de Bragança, a craque foi eleita, foi a Joana Dark, a goleira. E a Gi, né, com 3 gols para a equipe do Velo, foi eleita a craque do jogo lá em Indaiatuba. Vem o Velo, passe mais atrás, buscando ali a Mari. Na perna direita vai trazendo, conduzindo a equipe rubro-verde para o comando de ataque. Chega na marcação bem ali a Catiele, manda a bola para a linha de lado. A equipe da Senjal Bragança relacionou 4 atletas a mais do que o Velo Clube. Pode explorar também as modificações, mas por enquanto o jogo bastante equilibrado. Tentou um drible por ali a Sabrina, volta a bola para a equipe do Velo. No comando defensivo a Gi, acha na defesa lá por cima a Carol, vai trabalhando curtinho a bola com a Mari. Tentou dar o tapa na frente, passe errado, sobra com a Senjal, conseguiu ganhar ainda buscando a Gi. Passou pela marcação, Joana chega rifando de qualquer maneira, chuta a bola para cima, a bola se perde. Mas já pegava uma infração ali, o professor dando posse de bola para a equipe da Senjal Bragança, da Adis Bragança, Senjal Bragança. O time é mais leve, o time do Velo, né? É um time mais rápido, tem jogadores mais velozes, inclusive, sempre criam muita dificuldade para o sistema de defesa da equipe de Bragança, da Senjal. Eu ia falar exatamente isso para o Eberson, que a velocidade das jogadoras de Rio Claro é maior nesse começo de jogo do que a de Bragança. Linha de fundo, a batida cruzada, pegou meio que de bico na bola, Gi. Tiro de meta é posse de bola para a equipe da Senjal Bragança. 2 faltas cometeram as donas da casa, apenas uma a equipe do Velo. A partir da 6ª falta, tiro livre direto. E tomar cuidado também as meninas. Oferecimento de Cross Connection, edifício New York, Rua Coronel João Leme, em Bragança Paulista. 460 é o número, lá no térreo, sala 3, você pode comparecer pessoalmente ou ligar no 0800-774-4244 e conhecer as vantagens da melhor internet aqui de Bragança. O Celso Maradona está de olho nos 1000 botões, trazendo para a gente aí toda a assistência técnica, levando para você as imagens do Ney Chiovato, do Ricardo Bueno e o áudio do Eberson Martins, do Dudu Lustosa e o Gabriel Milani contando a história do jogo para você. Aqui na Copa Metropolitana de Futsal Feminino. Joana colocou lá por cima, bola tocada. Aninha tentou limpar para a perna canhota, não pegou firme nela. Volta reboteada, vai voltar para Joana. Está sossegada na quadra defensiva. Olhou para a grande área, vai lançar, deu um bico na bola, viaja, foi fora. Tiro de meta para Nicole fazer a reposição. 5 minutos já foram, primeiro tempo passando. 0-0 o placar aqui no Rubens Bataza. Toca a bola na Yara, tentou o passe na frente. Não conseguiu o domínio. A jogadora da equipe do Velo, camisa de número 8, a Mari. Vai sobrar a bola aqui na linha de lado para Tamires.
Tentou a jogada curta com a camisa número 4, a Catiele. É lateral para o Rio Claro mais uma vez. Para o Velo Clube de Rio Claro. Colocou na frente agora, tentando a jogada na Yara. Linha de fundo, só protegeu, deixou a bola passar. Tamires, mais uma vez, posse de bola para Joana. Sai jogando curtinha Joana com a Tamires. Tentou fazer a ligação direta na frente. Boa triangulação. Recebeu de novo a Tamires. Conseguiu chegar à defesa. Ela deu um totalzinho na frente. Volta a bola reboteada. Ainda a Tamires. De calcanhar para a Aninha. Dominou. Preferiu rolar mais atrás. Domina a bola agora. A Catiele chuveirou para dentro da grande área. A bola acabou saindo, mas teve desvio. Posse de bola para a equipe da Senjão Bragança. Carol. Rolou para Tamires, cochilou, perdeu, volta a bola para Mari, lançamento na frente, sai Joana fazendo o corte, manda a bola para a linha de lado, lateral cobrado rapidamente, o toque por cima, a bola vai fora! Chegou assustando de novo o Velo, hein, do Lustosa? Ah, esse embate é muito bom, né? Agir de um lado, artilheira, a goleira de Bragança, a bola está muito bem, do outro também, é a melhor do jogo de... defensivo e a melhor atacante do jogo passado, hein, Milani? É, não é à toa que ela foi o destaque no primeira partida para Bragança, para Sengel. Já salvou em duas, três oportunidades. O que acontece muito no feminino é que em determinados momentos as atletas desligam do jogo. Como aconteceu agora, porque a bola saiu pela lateral, a goleira não estava voltando ainda para dentro da área, as jogadoras pararam, o Velo bateu rapidinho, é que não houve com clareza a finalização, senão poderia ter se complicado a equipe da Sengel. Bola dividida ali na linha de lado, Carol Petri está com ela, posse de bola para a equipe da Sengel Bragança. Vai fazer a cobrança do lateral lá na frente. Ainda insistindo no comando de ataque, as donas da casa. Bola rolada, batida para o gol na trave! Desceu o pé na bola agora, Aninha, a bola estremeceu, poste da goleira Nicole. Chega pela primeira vez com perigo a Sengel. E é uma característica muito forte da Aninha. Viu o chute dela, Aninha, oriunda da cidade de Extrema, ali, pega muito bem na bola. De novo Carol Petri. Tamir estava pedindo, ela tentou colocar na grande área para Catiele. A bola desviou, saiu linha de fundo, escanteio. Vai criando o seu bom momento agora na partida a equipe da Sengel. Recupera o Velo. Quase que consegue tomar essa bola, Carol, de novo. Vem Velo Clube na frente. Ligação direta lá por cima, buscando a jogada, pincelou, trazendo para o meio agora, encontrou por aqui a Gi, rolou mais atrás, buscando a bola, na frente, boa triangulação, afasta bem a marcação, contra-golpe para Sengel, Catiele colocou na frente, Aninha ficou sem velocidade, a Catiele ficou pedindo uma falta ali no meio do caminho, mas a arbitragem mandou seguir, e é posse de bola para a equipe do Velo Clube. 8 minutos já foram, faltando 12 para o final da primeira etapa. Agora o que é que marcaram? Ele deu a falta e deu a vantagem no lance, mas eu não vi a vantagem, né? A bola acabou saindo para fora, teria que ter voltado e marcado a falta. É, porque a bola não estava com o domínio e nem um lance claro para finalização. Como ele deu a vantagem, depois ele faz a falta retroativa, mas acho que errou a arbitragem. Posse de bola agora para a equipe do Velo. O árbitro de número 1 é o Vinícius Silva e o de número 2, o Antônio João. Que vão comandando essa partida. Gi tentou levantamento, a bola passa por cima da Carol. Sai pela linha de lado, Sengel Bragança que tem a posse. Sai jogando pela linha de lado, já posicionada por ali a Aninha. Começa com a Joana. Levanta a cabeça, procura a melhor opção, preferiu fazer o lançamento na frente, recupera o Velo. Agora é contra-golpe perigoso, Gi rolou do lado um tanto quanto mais forte para Mari. A bola se perdeu, foi fora, lateral mais uma vez para Sengel Bragança. E que chance, hein, Milano? Se acerta a Mari fatalmente ia sair na cara da goleira do time de Bragança ali, perdeu uma boa oportunidade o Velo. Tentou sair jogando mais uma vez, Aninha aperta bem a marcação, o Velo Clube no comando de ataque. A Joana começa lá por cima agora com a Tamires. Fez o corte para o meio Tamires. A Carol Petri pedindo na frente. Bola para ela. Rolou de novo para Tamires. Dominou. Chega por baixo a marcação. Conseguiu passar. Tamires levou perna canhota. Chega cortando a Gi. Na hora H chegou travando ali a Gi.
Ia ser um senhor golaço da Tamires agora, hein, do Lustosa? Exatamente, levou pela direita, puxou pra dentro da área ali com a canhota. Na hora de bater, foi travado em cima da hora, por pouco não marca aquele que seria o primeiro golaço aí da equipe de Bragança. E agora pede tempo o professor Marco Antônio de Souza, faltando 11 minutos para o final do primeiro tempo. E o jogo, hein, Eberson? Olha, o jogo melhorou bastante, né? Estou gostando muito da partida de hoje. O Velo tem uma movimentação muito interessante aqui, com atletas extremamente jovens. Dá para a gente ouvir um pouquinho o Tobias, técnico da equipe da Sengel. Só que meu pivô não está conseguindo ganhar. Fica nas costas dela. Quando essa aqui dominar a bola, entra na frente. Entra na frente. Sustenta essa bola aqui. Briga com ela. Domina essa bola. Porque o que está acontecendo? A bola está batendo, está voltando. Pega minhas duas alas e indo embora. Aí elas vêm na vantagem numérica. Em vez da pivô tentar segurar a bola aqui na frente dela, corre nas alas. Você vai chegar no fundo. Viu? Só que eu preciso, olha aqui. Eu não preciso entrar no jogo delas. A gente está entrando, está batendo, está fazendo... Viu? Vamos jogar bola. É isso, jogar bola. Melhorou bastante a equipe da Sengel, né? Colocou atletas, inclusive, fisicamente mais fortes, ganhou quadra, avançou um pouco a marcação, tirou um pouquinho do Velo da zona de conforto nesse começo do jogo. Tava tendo muita movimentação, o Velo mudou um pouquinho o padrão de jogo, ele começou num 2-2, agora ele mantém um trabalhinho um pouco mais de alongar a quadra também, uma movimentação um pouco mais intensa. E vai para a goleira linha já o professor Marco Antônio de Souza? Fez que ia... Ah, não... E vai mesmo, hein? Pediu pra colocar o colete vermelho. Por quê? Porque o arbitragem está com short preto e meia preta também. Então o colete preto poderia confundir naquela visão rápida de movimentação da atleta. É, mas a Maria Eduarda, agora que está indo para lá, acho que ele vai apostar numa goleira linha nessa altura da partida, não Só sei. Só que tem um outro detalhe também, e essa é a reclamação de Bragança, do uniforme. O uniforme fica muito próximo também com a cor vermelha do próprio time. A reclamação, né? É que tem que ser o mesmo número da goleira linha na quarta também, Eberson. Teria que ser o mesmo número, essa é a reclamação aqui do pessoal de Bragança. Ele tirou a Nicole vai voltando agora o árbitro vai conversar, parece que ia realmente tentar a goleira linha, mas por conta do uniforme não vai dar certo. Ela estava com a camisa número 17 ali, a Maria Eduarda, que é a número 4 na partida, que foi passada aqui na relação para a gente. Então, não vai poder usar isso. Isso aqui é um jogo de campeonato de Liga Campineira, né? Então, o regulamento aí para seguir. De repente, o Velo não tenha se atentado para essa questão. Vai ter que ir do jeito que estava. Passo de bola na frente, tentava ali a Mari. Bola acabou escapulindo, foi fora. Toque da Sengel, é posse de bola para o Velo Clube. Triangulou bem por ali a Mari com a Carol. A bola vai sobrar com a Gi. Tentou colocar na frente. Fecha a porta na cara dela, Tamires. Boa passada. Chega rasgando de qualquer maneira a Ninha. Houve ainda um desvio. Lateral para Sengel. Aninha. Tentou o lançamento. A bola toca na marcação. Vai sobrando por ali. Opa! Subiu o pezinho no segundo andar agora. A Carol acabou acertando a Catiele, o professor assinalou indo. Exatamente, ergueu o pé um pouco mais do que se podia, acabou pegando na jogadora de Bragança Paulista ali, a número 4, a Catiele. A arbitragem marcou falta, mas o atendimento acho que mandou esperar um pouquinho, tá tudo bem com ela. Galera vai chegando, acompanhando aí a transmissão, tá no YouTube, deixa o seu like, se inscreve aqui no canal, comenta aí de onde que tá nos acompanhando. Vamos juntos curtir o futsal de Bragança Paulista. Aninha, roubada de bola, só na bola disse o árbitro. Vem Carol, tentou dominar bem demais a Tamires para roubar essa bola. Bote certeiro para ficar com ela para a equipe da Sengel. Tentou a passagem por aqui a Aninha, a bola acabou se perdendo, foi fora. Lateral a ser cobrado pelo Velo Clube. E a Tamires bem no jogo, né? Além de conseguir fazer as boas jogadas, tem o Eberson percebendo aí. Orienta bastante a equipe, trabalha como quase uma treinadora, uma técnica dentro de quadra com as meninas. E a equipe da Sengel Bragança, a Secretaria Municipal de Juventude, Esporte e Lazer. Você que é de Bragança Paulista, entra aí nas redes sociais, no site da Sengel, procura a modalidade esportiva que mais combina com você e pratique o esporte, afinal o esporte é saúde. E eu achei legal porque a Erika Cardoso falou assim, viva a mulherada, inclusive na nossa live no YouTube. Valeu, Erika, Isabel Souza, também Miriam Andrioli, Marina Lugli. Março, que é o mês das mulheres, né? Tivemos no dia 8 o mês delas e elas estão no esporte também. Olha a Gi dominando, levantou, tentou bater, fazer uma jogadinha de futebol de areia por ali.
acabou afastando a marcação. Tentou mandar um chapéu para cima da Tamires, ela recupera, tentou colocar na frente, a bola explodiu na marcação, vai sobrar tranquila na Licole. Fica com ela a goleira da equipe do Melo Clube. Tentou passar pela marcação, deu certo ainda para cima da Carol, colocou na frente, imprimiu velocidade a Nayara. A bola se perdeu, saiu, foi fora. Posse de bola para Joana. 9 minutos para o fim do primeiro tempo. Metade da primeira etapa já foi, jogo é bastante corrido, a bola sai poucas vezes. O jogo fica pouco tempo parado. Lateral cobrado, ficou a Carol Petri por ali, saiu. Lateral para Senjal Bragança. Já havia sido feita a cobrança, o professor mandou esperar. Repetir por ali, a Carol não gostou. Tem que ser no lugar certo, está dizendo o árbitro. Rola a bola mais atrás, Aninha. Colocou na frente, rolou Carol. Tentou de novo, bom passe feito por aqui da camisa número 8, a Letícia. Tamires mais atrás. Colocou na frente para Carol. Tentou fazer o pivô ali, a Carol foi para o chão e é falta. Pegou a falta ali em cima da Carol. É mais uma cometida pela equipe do Velo Clube. E tem boa chance agora sem Jean Bragança. Exatamente, a falta bem marcada. Ela foi dominar ali para fazer o pivô, foi tocar por trás. E a falta bem marcada. E a comissão já colocou aqui, acho que é a Sabrina, né? Entrou ali justamente para poder bater a falta. E aí é pancada, né? Aí é na pancada. Está muito próximo, a barreira inclusive está numa posição... É, com uma distância significativa, dá para tentar arriscar ou uma bola na paralela, que é uma possibilidade também. Vem Sabrina para a bola, bateu direto pro gol, a bola vai fora. Ela preferiu a primeira opção, viu, Tom? É, e eu acho até que a barreira abriu um pouquinho. Ela passou no lado da direita para a esquerda, na primeira atleta da barreira que estava posicionada. Se vai no gol, sem chances para a goleira do Velo. Carol Petri. Fica com ela dentro do grande círculo, bola mais atrás, Tamires teve calma para sair, trouxe para o meio, boa enfiada de bola, seria para Aninha, bem demais ali a Carol para recuperar, recupera ainda sem gel o lançamento, Carol Petri, mais esperta que ela estava, Nicole, foi para a bola, conseguiu ficar com ela para a equipe do Velo Clube. As duas equipes venceram na primeira rodada e vão buscando a primeira vitória, bola na frente, bola batida para o gol, defendeu Joana! E pancada da Nayara, Joana foi bem demais, fez a defesa. Chute transversal, cruzado, é posse de bola pro Velo, passe errado, bate e rebate, saiu, foi fora. Chegou o Velo, hein, Du? Exatamente, já podemos dizer que a Joana Dark aí, uma dos destaques desse começo de jogo. O Eberson tinha comentado com duas boas defesas, agora queima a roupa, hein, Milano? Queima a roupa, a bomba ali. Quem conhece a Joana sabe da história dela, sabe a grande goleira que ela é e não à toa. No primeiro jogo aí, mesmo não estando lá, não vendo o jogo, ela foi eleita ali a craque da partida. É, e agora preocupa porque a Tamires pediu substituição durante essa jogada. Ela que era uma das principais atletas da equipe da Senjão nesse momento da partida. E tem mais uma caída no piso azul aqui do Rubens Bataza. No momento em que pediu tempo o Tobias Centofante... Para conversar com as meninas que faziam parte do quinteto momentâneo. A comissão já vai atendendo mais uma jogadora que está lá caída na quadra. E o jogo está parado, faltando 8:20 para o final do primeiro tempo. É a Sabrina, tá, que está caindo na quadra. Cross Connection Internet Fibra Ótica em Bragança Paulista. Agora você contrata a Cross e recebe benefícios digitais. Olha que beleza, hein? Suporte Premium, TV Cross, diversos aplicativos... Fazendo parte ainda do Clube Cross, você tem várias vantagens e você pode agora ligar no 0800-774-4244. É um novo horário comercial até as 8 horas da noite, hein? Desde manhã cedo até as 8 da noite você liga e recebe o atendimento da Cross Connection. Já levantou lá a Sabrina. A Tamires vai descansar mais um pouquinho. Enquadra agora nesse momento a equipe da Senjal Bragança promovendo ali a entrada da Bia. Ela domina, fez o passe na frente. Vai ter sobra lá por cima. Carol Petri! Gol! Da Senjal Bragança! Carol Petri
estava esperta para pegar a sobra de bola dentro da pequena área. Na entrada da Bia, ela que é esperta também, fez a finta, conseguiu bater, a bola sobrou, Carol Petri manda a bola para o fundo do gol. 1 para Seijel Bragança, 0 para o Velo Clube, no detalhe da emoção. Ah, no bate e rebate, ali a Carol embaixo do gol, ali não perdeu a oportunidade, né, Milani? Aquilo que você falou, tá lá para definir a jogada e na saída do goleiro encheu o pé da goleira, abriu o placar 1-0, Seijel Bragança na frente. Estrela do Tobias, né, que coloca a Bia, que tem torcida inclusive aqui no ginásio, ela faz aquilo que havia o treinador inclusive determinado, olha a Bragança e acaba fazendo o pivô, faz o giro em cima, leva vantagem e aí vem um passe primoroso para abertura do placar. Faz o gol que abre o placar aqui no Rubens Bataza, bem demais a Carol Petri. A Bia entrou e já mudou o jogo, já colocou a bola na cara do gol para a companheira definir. Artilheira da equipe na competição, vai dando uma de garçonete nessa segunda rodada. 6:50 para o fim do primeiro tempo, 1-0 para Seijel Bragança. Vai mexendo do jeito que dá agora a equipe do Velo. Joana recebe, manda o time subir. Olha o lançamento para Bia. Tentou o domínio, acabou escapulindo. A bola saiu, foi fora. É posse de bola para Nicole. Faz a reposição. Mari. Ligação com a Carol na ponta esquerda. De uma extremidade a outra, faz a redonda. Chega lá por cima na Nayara. Ainda Nayara, perto da linha que divide o piso. Tentou dar o tapa na frente. Bem demais a Bia. Conseguiu tirar parcialmente. Volta a bola para a equipe do Velo. Maria Eduarda vai fazendo a ligação, levanta a cabeça, procura a melhor opção de jogada. Está bem distribuída a marcação agora da Seijel Bragança em losango. Olha aí, ó. 1-2-1. Carol Petri aberta pela esquerda, a Bia mais adiantada. Aqui na direita, a Letícia. E mais atrás, a Aninha. Vai girando a bola de um lado para o outro. Carol Petri roubou de novo, perna canhota. Tentou fazer uma jogada mais trabalhada. Fecha as pernas ali a defesa. Sai linha de fundo, é escanteio. Iria ser aquela caneta azul, Milani? Azul caneta. Olha a Bia, olha a Bia. A bola fica travada na grande área. O professor pega um toquezinho de mão da Bia. Posse de bola para a equipe do Velo Clube. Agora sim vai para a goleira linha com a camisa número 3, a Gi. Tá com o número 3 na camisa e também nos shorts. Vamos ver o que é que vai aprontar o time do Marco Antônio de Souza. Rapaz, na segunda rodada, no primeiro tempo, perdendo por um gol de diferença, já vai partir para o goleiro Linho, o professor Marco Antônio de Souza, hein? Ousado o treinador da equipe do Velo. É, e aí a atleta, inclusive, que foi para o gol, ela pede para que o time ultrapasse as linhas, para que você não tenha problema de ter a paralisação por parte da arbitragem. Agora ela não pode já de finalizar de cara, porque se abrir espaço, toma fora do gol. Tentou o chute por ali a equipe do Velo Clube com a Carol. A bola explode na marcação, saiu, foi fora. Lateral a ser cobrado para o Velo. O professor paralisa. Está dizendo que a bola tem que estar parada em cima da linha para ser feita a cobrança. Agora sim. Bola rolada, mais atrás. Olha a Gi, olha a Gi. Cortou, bolão da Gi. A batida chega fazendo o corte a linha. Trava de perna direita, evita essa aí a ser pancada no gol da Joana, hein, Du? Exatamente, a pancada foi corte providencial no meio, escanteio, desce o Velo. Gi levou, colocou de novo linha de fundo, Carol tentou bater cruzado, preferiu ajeitar mais atrás, Maria Eduarda, bola na direita, vem cruzamento, desviou no meio do caminho, é posse de bola pro Velo Clube. E lembrando que a Gi, que tá de goleira linha aqui, goleira linha, é a artilheira da equipe com 3 gols. Vem de novo o Velo. Bola para Gi. Levanta a cabeça, Gi. Aciona aqui do lado a Mari. Atravessa para chegar na Maria Eduarda. Bola para Gi. Chegou para recebendo por ali a Carol. Toque de pé em pé. Carol Petri chega ficando com ela. Bola dividida. Afasta o perigo a Maria Eduarda. É posse de bola para o Velo Clube na quadra defensiva. Bola tocada na frente, afasta ali a marcação. Lateral a ser cobrado pela equipe do Velo. Bola pela esquerda, o desvio, Joana, espetacular! A queima-roupa, o desvio na cara do gol, Joana.
abre os braços, faz a defesa. E na bola cruzada ela pega mais uma. E joga demais a Joana, não. Joga demais, ô Milani. Mais uma defesa ali. Cara a cara e na cara dela, hein, Milani. Escanteio pro Velo. Bola tocada mais atrás. Maria Eduarda. Joana de novo. Que tapa de três dedos da Maria Eduarda. Agora foi no cantinho. A Joana foi buscar. É novo escanteio. Bola rolada mais atrás. De novo a Gi para Maria Eduarda. Carol Prete chega fazendo o corte. Fica com ela a posse de bola, a equipe do Velo Clube. Tiro cruzado. De novo tá por ali a Aninha. É escanteio. Pressiona bastante o Velo Clube nesse momento da partida, hein, Du? Exatamente, né? Com a goleira Aninha ali, acabou pressionando bastante. Teve muita posse de bola. Bragança agora tem que respirar um pouquinho, tocar um pouco a bola e sair dessa pressão da Nara que vem sofrendo aí com a goleiro Linha da equipe do Velo Clube. E a Gi não saiu não, tá lá no gol ainda. Quer manter cinco jogadoras atacando o professor Marco Antônio de Souza. Bia recebe. Carol. Rola a bola mais atrás, buscando ali a Aninha. Bola sai pela linha de lado, vem de novo Carol Prete para fazer a cobrança do lateral. Aninha. Bateu pro gol. A bola desviou, saiu, foi longe. Aliás, não desviou em ninguém. Posse de bola para a equipe do Velo Clube. 3 minutos para o fim do primeiro tempo. 1-0 para Senjal Bragança. Gol marcado pela Carol Prete. Vai conseguindo a segunda vitória consecutiva. A primeira aqui dos seus domínios, mas tem jogo ainda. Muito jogo pela frente. Vamos ver se mantém a consistência o time do professor Tobias Centofante. Lançamento lá por cima, conseguiu fazer o domínio a Catiele, acabou se perdendo ali, terminou a quadra. É posse de bola pro Velo Clube. Mais atrás, Maria Eduarda. Mari recebe, rente a linha de lado, a camisa número 2, a Nayara. Passe de bola feito na frente, bola errada na saída de bola do Velo. Bia domina, tentou dar o tapa mais atrás, desviou na marcação. Lateral a ser cobrado pela Senjal Bragança. Aninha. Boa jogada da Aninha. Bia tentou fazer a parede. Mas chega fazendo o corte de qualquer maneira. A Maria Eduarda é posse de bola mais uma vez para Senjal Bragança. 2 minutos para o fim do primeiro tempo, Eberson. Jogo bom, bem movimentado, me agrada bastante. Acho que o destaque nesse momento, inclusive, é para a atleta de Bragança Paulista da Sengel, a Joana, que vai fazendo mais uma partidaça, fechou tudo nesse primeiro tempo, não passou nada, bola queima-roupa, chute de longa distância, realmente teve algumas participações fundamentais para o placar nesse momento, faltando 1:45 aí estar 1-0 para a equipe da Sengel. E é posse de bola mais uma vez para a Sengel Bragança, bola parada, tem falta para ser feita a cobrança, já vai se posicionando por ali a Aninha. E agora aquela situação da pancada, né? Tá muito próxima de novo, tá com 1:45. A não ser que alguém der espaço, fizer uma movimentação próximo da goleira adversária. Aí aquela movimentação em que você traz uma atleta para alongar bastante a quadra. Em ambos os lados você coloca atletas para alongar. E agora há a possibilidade com 3 na barreira de você tentar o passe e não a finalização. Aninha rolou, bola para Tamires, tentou cruzar Tamires, a bola acabou ficando na defesa. Não sei não se cabia um chute pro gol da Tamires ali, hein, Du? Concordo, de frente pro gol, dá um bico na bola, mas tentou ajeitar pra dentro da área ali. Chegou o sistema defensivo do Velo, cortou. E aí é o que é treinado, né, Du? Porque se você coloca 2 atletas na barreira, provavelmente você vai tentar finalização de longa distância. Quando você coloca 3, você fecha e aí é impossível da bola passar. Tem praticamente, aí você faz o passe. Lateral pra Senjel, vem Tamires, colocou na Catiele, opa! Toquezinho no braço, falta perigosa. Perigosa na entrada da área, mais uma oportunidade de chute ou de bola trabalhada. Pra mim era quarta falta de Bragança, empatado em faltas agora com a equipe do Velo Clube. E a Sabrina já vai ajeitando dali, é pancada, hein, Sabrina? Dali é só mirar um canto, bater direto pro gol, vai colocando 2 na barreira. Agir. Agora é pancada. A Tamires fica aberta pela esquerda, partiu Sabrina, bola explode, voltou para ela, explode de novo na marcação, ficou pedindo toque, a Sabrina briga pela bola, foi pro chão e a lateral pro Velo Clube.
E aí uma troca de farpas entre a Sabrina e a jogadora do Velo. Cartãozinho amarelo para as duas. Para a Sabrina e para a Mari do Lustosa. Exatamente, a Sabrina chutou, aquele empurra, empurra, as duas vieram uma para cima da outra, a gente também veio, X1 amarelou as duas. A gente ouviu o que dizia o Tobias, que não era para entrar no jogo delas, chegar trombando e tudo mais. Tudo bem, falta 1:19, mas você perde uma atleta que vinha muito bem na partida, né? Firme no sistema de defesa, atuando como fixa aí e realmente finalizando muito forte. O jogo está parado, as atletas do Velo até tocavam bola por ali, mas o árbitro veio conversar com a mesa para ver o que é que se sucedia na marcação dessa falta e desses cartões. E é posse de bola para a equipe do Velo Clube. Começa mais atrás a jogada por ali com a Carol. Atravessa a quadra toda até chegar na número 4, a Maria Eduarda. Fica com ela de novo a Maria Eduarda. Tentou girar, a bola se perdeu, passe errado, lateral para Senjão Bragança. Catiele se apresenta. Procura a melhor opção. Posse de bola para a equipe da Senjão Bragança. Um minuto para o final do primeiro tempo. Vem de novo para ataque as donas da casa. O que é que foi, professor? Está esperando arrumarem as meias, porque a meia fica baixa, caneleira aparecendo, isso não pode. Tá certo então. Deixa tudo certinho por aí. Porque vem de novo a Sengel. Tamires tentou colocar do outro lado. Vai chegar e dominar a Catiele. A bola acabou se perdendo. Posse de bola para o Velo Clube. Segunda rodada, Grupo B. Sengel, Bragança e Velo Clube. Jogo que vale a liderança do grupo. Você já engatar a segunda vitória seguida. Afinal, as duas equipes venceram na primeira rodada. Por enquanto, a Sengel Bragança vai vencendo por 1-0. Gol marcado pela Carol Prete. Olha a Tamires, levou, colocou na frente, perna direita, defendeu a Gi. Defendeu a Gi, mas ele pega a falta. A Tamires engatou a quinta marcha, foi levando do jeito que deu, conseguiu brigar e bater pro gol. E essa foi a quinta falta, hein, do Lustosa? Exatamente, outro atleta que para mim faz um grande jogo nesse primeiro tempo. A Tamires foi levando, na hora de bater foi calçada. Até pro comentário do Eberson agora. Eu acho que o Tobias aqui é inteligente, né, Emerson? Com a goleiro linha ali, ele adiantou a linha de embarcação, não deixa o time do Velo sair jogando de trás. Com isso complica, mesmo tendo goleiro linha. Tirou da zona de conforto que estava tendo no começo do jogo. E um detalhe, hein, cartão amarelo. Era falta para cartão amarelo, o árbitro acabou não dando. Na bola, camisa número 5, Mariana. Vem pancada, Mariana. Vem pancada, Mariana. Mariana defendeu, Gi! Pancada da Mariana, Gi foi na bola, deu tapa, mandou para a linha de lado. Olha a Aninha, olha a Aninha. Fez que ia bater, voltou para a Mariana, colocou lá por cima um passe um tanto quanto mais longo, a bola saiu, foi fora. Pancada, hein? Pancada, uma bela defesa da Gi ali que mostra, além de ser uma boa jogadora de linha, joga muito no gol. 19 segundos para o final do primeiro tempo. Vai terminar na primeira etapa aqui no Rubens Bataza. A galera comparece, ó. A galera tá aí nas arquibancadas acompanhando a partida. Alguns com o celularzinho nas mãos também para acompanhar a transmissão. Olha a bola na frente, Catiele rolou para Tamires, bateu cruzado, explodiu na marcação. Vai se perdendo. Olha a Tamires de novo, levou a grande área, limpou, chega a defesa. Um bote, né? Era para bater no gol, hein? Mariana colocou para Catiele, tentou passar pela marcação, a bola se perdeu, saiu, foi fora. Vai terminar o jogo no primeiro tempo aqui no Rubens Bataza, em Bragança Paulista. Bola tocada. No momento em que soa o cronômetro, fim de papo, fim de primeiro tempo, aqui no Rubens Bataza. Gol marcado pela Carol Prete. 1 para Senjão Bragança, 0 para o Velo Clube, nesse final de primeiro tempo. Vamos para dentro da quadra, para dentro das quatro linhas, com o Du Lustosa, que conversa com as protagonistas do espetáculo. Exatamente, estou com ela aqui, a Joana, né? Conheço a Joana de uma longa data já, jogadora de muita qualidade, muita experiência. E hoje, mais uma vez, pode passar o tempo e é sempre a mesma coisa, né, Joana? Jogando muito e ajudando muito a equipe a, nesse primeiro tempo, sair com a vitória. Parabéns. Sim, eu fico feliz de estar podendo ajudar a equipe, né? A gente está com um gol, saindo de um gol de diferença. Então, para a gente é muito importante essa vitória e eu fico muito feliz de estar conseguindo chegar nas bolas, né? Tá chegando inteiro, tá chegando a tempo. A gente tá treinando muito por isso também, né?
Agora a gente tem o treino aqui no meio de semana, então que acaba ajudando muito nesse desenvolvimento nosso. Então o treino ajuda bastante. Falar um pouquinho de você, já jogou muitas vezes aqui na região, hoje retornando a jogar por Bragança Paulista. Sim, eu sou jogadora de Bragança, jogo em Bragança desde 2003. Comecei jogando aqui no Sete Pontes, né, futebol de campo, e aí fui convidada para jogar salão. Então, desde 2003, na verdade, eu visto a camiseta de Bragança, então considero já Bragantina já. Parabéns pelo jogo. Obrigado, eu agradeço. Então tá aí a Joana, conheço a Joana faz tempo, já é uma grande atleta aí, sempre jogando de Bragança no campo, no futsal e hoje, como o Eberson falou pra mim também, destaque dessa primeira etapa. Eu acho que dá pra tentar conversar com a Tamires aí, também tá na sua frente, Du, porque a Tamires fez uma grande partida, mas teve a bola, inclusive, do jogo hoje, agora, nesse primeiro tempo, porque faltavam exatamente 19 segundos, ela faz a jogada, puxa pra dentro e daí poderia ter finalizado, tentou fazer aquela puxeta de salão que você pisa em cima da bola, puxa pro lado pra bater com a perna ao contrário, só que a bola acabou escapando, né? Dava tempo de ter feito a finalização e aí iria para esse intervalo com o placar de 2-0, mas tecnicamente, Du, me parece a mais habilidosa de todas. Exatamente, bateu papo com a Tamires, que fez um grande primeiro tempo na Tamires, muita qualidade, habilidade, teve oportunidade de marcar o gol ali, mas o primeiro tempo acabou saindo 1-0. Então, acho que a gente está pecando um pouquinho no último passo, nesse passo final para poder concluir a gol. E meu tênis estava escorregando um pouco, toda vez que eu estava tentando apoiar o pé de apoio, estava acabando escorregando, mas agora voltar para o segundo tempo e, se Deus quiser, acertar o gol e abrir a vantagem aí. A equipe adversária é de qualidade, forte também, uma equipe que marca muito, muito rápido, mas na base da qualidade, da consciência, você está levando vantagem. É detalhes para marcar o segundo gol, né? É, exatamente. É só caprichar no último passe, nessa última finalização, para a gente fazer o gol e sair com a vitória, se Deus quiser. Parabéns e boa sorte. Obrigada. Tá aí, Eberson, bati o papo com ela também, como você falou, mas das jogadoras que tem mais qualidade na equipe de Bragança ali, vai levando vantagem, detalhes aí para poder acertar o gol ali e marcar o segundo gol para a equipe de Bragança. É isso aí, intervalo de jogo aqui em Bragança Paulista, final de primeiro tempo, gol marcado pela Carol Prete, camisa de número 2, 1-0 para a equipe da Senjão Bragança. Rápida parada, a gente vai tomar aquela aguinha, dar aquela descansada, na sequência a gente volta com a análise do Eberson desse primeiro tempo e expectativa para o segundo e, claro, os 20 minutos finais de, por enquanto, 1 para a Senjão Bragança, 0 para o Velo Clube. Copa Metropolitana de Futsal Feminino é aqui no canal da Adios Bragança.
Muito bem, estamos de volta. Que intervalo de jogo, 1-0 para Sengel Bragança, ginásio Rubens Bataza, na Planejada 2, em Bragança Paulista. Tô aqui, ó, com o Eberson Martins, lá embaixo tá o Aldo Lustosa, nas imagens do Ricardo Bueno, com o Ney Chiovato, Celso Maradona no comando técnico e o Vinícius Gustavo fazendo aí o trabalho de redes sociais e bastidores no Instagram. Daqui a pouco ele aparece aqui para falar para a gente também. Eberson Martins, intervalo de jogo, como é que foi esse primeiro tempo e a expectativa para o segundo? Olha, bom primeiro tempo. Fiquei bastante surpreso de maneira positiva com o que eu vi aqui no Rubens Bataz. Um futebol muito bem jogado, as equipes muito bem distribuídas dentro da quadra. O Vela começou melhor o começo do jogo, se não fosse inclusive a goleira camisa número 18, a Joana da equipe de Bragança, o Velo provavelmente teria saído da frente da partida, mas depois dos 10 minutos a equipe da Sengel acabou se encontrando na quadra, foi ganhando espaço, foi subindo um pouquinho a marcação, tirando o Velo da zona de conforto e aí acabou nos últimos 10 minutos tendo uma participação melhor que a equipe do Velo. Vamos pra quadra, vamos pro jogo, apita o árbitro, bola rolando, começa o segundo tempo. Vamos para os 20 minutos finais. Sengel Bragança e Velo Clube no detalhe da emoção. A bola vai sendo trabalhada pela equipe do Velo no comando defensivo. Ele voltou agora com goleira a goleira. Anaí está no gol agora para a equipe do Velo Clube. Fica com ela. Vai sair jogando. Tentou dar o passe na frente. Agir, volta para a linha. Recebe aqui do outro lado. Lançamento na área, olha o domínio, giro, a batida na trave, voltou de cabeça! Gol do Velo! Gi aparece no comecinho da segunda etapa. Ia ser um golaço de perna direita, a bola bateu na trave e voltou no rebote de cabeça. Manda para o fundo da rede, empata o jogo aqui no Rubens Bataza. Um para Sengel Bragança, um para o Velo Clube. No detalhe da emoção. Ah, não pode deixar a mulher, a menina do time ali de frente para a goleira. Ela dominou e como você falou, de primeira já emendou na trave, ia ser um golaço. Não foi, no rebote foi de cabeça, cumprimentou pro gol. 1-1. Golaço da artilheira Gi. E aí mudou o discurso aqui do que seria o segundo tempo, né, Eberson? Não, e começou o Velo como havia entrado, inclusive, no primeiro tempo, né? Com uma marcação alta, com muita velocidade. Tem um time extremamente leve, né? Olha a Bragança. Tentava roubar a bola ali, a defesa cortou, foi fora. E aí os diferenciais, né? O Du já havia destacado, inclusive, do que ela fez a primeira partida, o que a Joana havia feito também no primeiro tempo, salvando inúmeras oportunidades. Um gol que para a Bragança é muito ruim. E vamos saber como o time vai se comportar tomando um gol nesse começo do segundo tempo. Esse gol aí devolve a liderança do grupo para a equipe do Velo Clube. Sengel Bragança vai ter que correr atrás, porque na briga pela classificação não pode perder pontos preciosos dentro de casa. E eu acho que, inclusive, a diferença, se não estiver errada, é pelo número de gols marcados, né, Milani? Exatamente, Gilberto, é assim. Pelo número de gols marcados. Bragança, com esse gol de hoje, marcou 3, teria um de saldo, né? E contra 8 gols da equipe do Velo Clube, também com um gol de saldo. Cada critério importa. Tudo é válido, todo mundo quer passar em primeiro, quer passar ali para ter melhores condições na próxima fase. E aqui no canal da Desbragança no YouTube você não perde nada. Lembrando que na próxima sexta-feira, Indaiatuba e Amparo se enfrentam também. Pertence ao Grupo B, ambas com 0 pontos, ainda não pontuaram na competição. Grupo muito forte esse Grupo B. A gente tem que ficar de olho também na tabela e no site lá da Liga Campineira. E aí a dividida forte... Carol Prete com a Gi, ela chega ali pedindo desculpas, disse que foi sem querer, querendo. O professor vai lá, marca a falta, é posse de bola para a equipe da Sengel. Aninha. Está posicionada, tem a Carol Prete lá por cima. No masculino, no jogo passado, eu cantei a bola, hein? Era só rolar para fazer o gol, quem sabe agora. Preferiu colocar na grande área, a bola seria para a Bia. Chega a marcação, fazendo o corte, botando para a linha de lado. Eu agora fiquei na dúvida aqui, Milani. Qual foi? Qual foi a música que você cantou? A música da vitória, né? Cadê o tema da vitória no fim do jogo? Olha a Joana, batida lá por cima. Acabou saindo pela linha de lado.
e a lateral para Sejal Bragança. Seria um bom cantor o Milani, Eberson? O senhor gosta mais do que, Milani? Um bolero, uma música gospel? Eu sei que o senhor gosta, eu também curto bastante. É, vamos ver a Aninha chegando aqui na grande área. Escapuliu, é bola pela linha de lado. Aquele louvorzinho, né? Bem animado, pra gente poder tocar uma bateria também, de vez em quando, faz bom demais pra gente. É verdade, faz bem demais pra gente. É narrador, é multiuso, né, Milani? Não tem jeito. É, não sou aquela palha de aço lá, mas tenho mil e uma utilidades também, hein? 17 minutos pro fim do jogo. Posse de bola pra Sengel, Bragança. Olha a Bia, girou, rolou, Carol, pra fora! Tentou a chapada de perna canhota na gaveta, a bola passou, foi fora, chegou de novo a Carol do... Jogada sensacional, a Bia fez o pivô, tocou pra Carol de canhota, chapou a bola, passou muito próximo ao gol. Se vai no gol, teria com certeza beijado a rede e ido pra alegria, Milano. E aquela história do dormir no ponto, né? Porque o sistema de defesa ficou parado, conversando com a arbitragem, com o banco de reservas. Bragança bateu rapidinho, por pouco a bola não entra e seria um golaço. Passou muito próximo do ângulo superior direito. Olha a cobrança rápida, Bia! Bia! Na camisa 11, Bia! Cobrança rápida, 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 esperta da Catiele. A Bia na pequena área recebeu, bateu! Forte, bateu pro fundo do gol. Põe a Sengel Bragança na frente de novo. 2 pra Sengel Bragança, 1 pro Belo Clube. No detalhe da emoção. Inteligência, velocidade é tudo. Catiele pegou, cobrou rapidinho a falta pra jogadora, pra Bia. De frente pro gol, saiu e encheu o pé. 2-1, seja na frente, olha o gol, Guilherme. Olha o lateral batido! Gol do Velo Clube! Nayara aparece para empatar de novo. Se tem cobrança lateral de um lado, tem do outro também. Bola rápida, bola para Nayara, desviou, mandou pro gol. Tá tudo igual de novo do Lustosa. Tudo igual, jogada rapidinho. Tava comentando o gol aqui ainda. E a bola sobrou aqui, segundo informações aqui, a Nayara, número 2, encheu o pé ali. Empatou, tudo igual, 2-2. E vem de novo a Sengel, tentando a jogada. Conseguiu roubar por ali a Nayara, bateu de longe pro gol, a bola desviou, foi fora. Há de se ter atenção, porque no segundo gol de Bragança, as atletas novamente ficaram conversando, bate a bola rapidinho e a Bia saiu cara a cara. E na sequência, a necessidade de você dar uma respirada, reposicionar e não ficar muito na emoção do jogo, porque daí você desconcentra e é o que aconteceu com Bragança, desconcentrou no segundo gol do Velo. É, pra quem achava que o jogo ia ser mais tranquilo, ia ser placar elástico e tal, e coisa e tal... Já tá tudo igual de novo. Olha a Joana fazendo o lançamento pra Aninha. Girou, bateu de perna canhota. Mais uma vez levantou a pernoca ali. A Gi impediu a finalização do jeito que queria a Aninha. E a bola pra equipe do Velo. Faltando 15 minutos pro fim do jogo. Segundo tempo passa mais rápido, hein? É aquilo que a gente sempre fala. E o segundo tempo tende a passar mais rápido. E agora vai ser pura emoção. Olha a Aninha. Vai levando a Aninha. Colocou para Bia. Bola bate, rebate. O professor viu um toquezinho na mão da camisa número 10, a Carol. E é posse de bola para Sengel. E é falta perigosa, hein, do Lustosa. Perigosa. Vem pancada pro gol mais uma vez ali. Arbitragem. É um pouquinho confuso na marcação, agora as meninas entenderam a marcação. Bragança vem ali, acho que vem pancada, ou jogadinha ensaiada aí em busca do terceiro gol. De novo a Tamires na bola. Mais aberta pela esquerda a Aninha. Em profundidade a Catiele, dentro da grande área a Bia. Dá uma olhada ali a Tamires, vê o que é que pode fazer. No gol está posicionada a Anaí. Autorizada, vem Tamires. Rolou Aninha, Aninha pra fora!
Teve a chance, a Aninha não pegou como queria na redonda, a bola saiu, foi fora do... E a Aninha pega bem na bola também, recebeu um bom passe da Tamires, ali bateu forte, sem direção, passou à direita do gol da equipe do Velo, desperdiçou boa oportunidade, desce o Velo. Olha o lançamento na frente, Gi tá sozinha na cara do gol, conseguiu chegar bem demais a marcação da Bia. Pra ficar com ela e a torcida vai vindo junto, hein? Começa a jogar junto com a equipe da casa aqui do Rubens Batasa. Olha o lançamento para Tamires. O passe foi forte da Caccielli. Saiu pela linha de lado. É lateral a ser cobrado pela equipe do Velo Clube. Mas não dá para abdicar do sistema de defesa e o comprometimento com o sistema de defesa. Porque no lance anterior a Gia estava sozinha, atacante do Velo. E por pouco ela não sai, inclusive, mais uma vez com condição de marcar. Tentou a batida, a Caccielli fecha a porta na cara dela, a Carol. Bola saiu pela linha de lado. É lateral para Senjão Bragança. 2-2. Um gol no primeiro tempo, 3 no segundo. Vem a Senjão. Carol Prete e Bia marcaram para Senjão. Gi e Nayara marcaram para a equipe do Velo. Tirou doce da boca da criança agora ali a Carol, hein? A Bia ia dar uma pancada pro gol. Carol levantou o pé, ficou com ela. Olha a Aninha, linha de fundo, passe para Bia. Passe foi forte. Lateral a ser cobrado pela equipe do Velo Clube. Vai buscando por ali a Nayara. Tentou o passe na meiuca. Disparou aqui do outro lado mais uma vez. A Nayara colocou na grande área. Caccielli chega rasgando. Sai a Bia, entra agora a camisa número 8, a Letícia. Na equipe da Senjel. Fez a parede ali a Letícia. Caccielli sozinha contra 3. Tentou a passagem lá por cima da Aninha. Recupera bem a camisa número 8, a Mari. Vai levando a bola para o comando de ataque. Gi preferiu voltar. Carol. Perna canhota. Recebe de novo a Nayara. Bola para Gi. O passe no meio. Recebeu. Vai bater para o gol. Chegou cortando a Caccielli. Cortou nada, mas deu certo. Em profundidade vem a Letícia. Foi para o chão. Pediu a falta. O professor mandou seguir. É posse de bola somente para o Velo Clube. Na bola, Nayara. Chegou, acompanhou direitinho. Cortou lateral dessa equipe da Senjão Bragança. Enquadra agora a Edilene para Senjão Bragança. Enquanto recebe a Tamires. Tentou girar e ganhar o ângulo para bater para o gol. Bem demais ali a Gi. Recebe ainda a posse de bola a Senjão. Olha a Aninha, olha a Aninha. Ah, defendeu, Anaí. Tem sobra de bola batida para o gol. Gi aparece para fazer o corte. O professor diz que não. Professor diz que a bola foi direto para fora, Lustosa. Exatamente. No primeiro, Aninha bateu para boa defesa da goleira de Velo Clube. No rebote, a Letícia chutou, ficou pedindo toque ali, escanteio, arbitragem em cima do lance, olhou e falou, nananica não, a bola é tiro de meta. E o jogo, hein, Eberson? O jogo é bom, movimentado, esquentou um pouquinho os ânimos dentro da quadra, né? As comissões técnicas trabalhando bastante, o time de Bragança está melhor distribuído na quadra, tem mais imposição física, mas é sempre perigosa essa equipe do Velo, inclusive a gente observa agora a aplicação de cartão amarelo aí do... Exatamente, ele tá de colete ali no banco. Foi para Ana Jéssica, goleira reserva. Isso. Aqui da Senjel. Acabei de ver, número 1. Levantou ali, leva cartãozinho amarelo por alguma reclamação. Lateral pro Velo. Lá por cima, lado esquerdo. 12 minutos fim do jogo. Para o fim do jogo. Lançamento na frente. Recebe bem a Tamires. Consegue fazer o corte por aqui, recuperando a Nayara. Gi girou, bateu pro gol. Passou na frente da Joana. Saiu, foi fora. É, agora teve uma torcedora que deu-lhe uma enquadrada no árbitro da partida ali do Lustosa. É, mas deu uma enquadrada no árbitro que ele baixou a cabeça falando: não, sim, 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 senhor. E ela voltou quietinha e sentou lá agora. É, a torcida vem, acompanha, torce, joga junto aqui no Rubens Batasa. Tem criança, tem papai, tem mamãe, família toda curtindo o esporte Bragantino. O Eberson, só um detalhe, né? A arbitragem, dependendo do jogo, pode pedir pra parar o jogo, né? E tirar a pessoa lá do ginásio. E cartãozinho amarelo aqui, viu? Ó, jogadora da equipe de Bragança, da Senjel, acabou chegando mais forte, a bola Edilene tomou cartão amarelo. É a terceira que entra na caderneta aqui do Vinícius Silva e do Antônio João, com o cartãozinho amarelo. Agora no segundo tempo o jogo começa a ficar com os ânimos mais a flor da pele. Eu havia comentado um minuto atrás, ânimos bastante acirrados dentro da quadra, uma marcação um pouco mais intensa, um pouco mais dura, mas lances como esse da aplicação do cartão amarelo, eu acho que está correto o árbitro. Nós tivemos no mínimo 3 no primeiro tempo que eles não aplicaram cartões amarelos. Acho que vai levando muito na maciota também a arbitragem para não ter que nem mandar ninguém para o chuveiro um pouco mais cedo.
Falta pro Velo, bola jogada, triangulação feita aqui com a Carol e a Gi. Tentou o passe na frente para Nayara. É lateral a ser cobrado pela equipe do Velo Clube. Bola batida, ficou com a defesa da equipe da Sengel. Lançamento na frente. Mas sobra tranquilo, calma e sossegado para Anaí. 11 minutos para o fim do jogo. Roubada de bola, vem a Sengel Bragança. Bola por cima, Aninha bateu cruzado. Defendeu Anaí. Que pancada da Aninha. A bola foi cerdeira no meio do gol. Fez a ponte ali Anaí para fazer a defesa. Posse de bola para Sengel. Bola tocada mais atrás, Tamires tentou levar para o meio, tá esperta a Gi ali na marcação, hein? Inteligente, né? Porque ela sabe que não vai ganhar no corpo. Então ela faz a movimentação um pouco mais rápida, se antecipa ao drible para fazer o corte. Tá fazendo uma fumaça pelos lados rubro-verdes da quadra. Vem de novo a Tamires, de perna canhota, tentou a triangulação, bola com a Aninha. Levou, arriscou, bateu para o gol, passou na frente do gol defendido pela Anaí, saiu, foi fora. E a Aninha gosta do chute forte, hein, menina? Na jogada anterior, a Anaí já fez um milagre na defesa. Sobrou pra ela, ela tá batendo pro gol. 10 minutos para o fim do jogo. 3 quartos da partida já foram. Tudo igual, 2-2. O jogo é bastante equilibrado. Lá e cá, roubada de bola. Tamires colocou pro meio. Vai bater pro gol, preferiu rolar pra Edilene. Ficou sem ângulo. Quando projetava o corpo para bater, a bola acabou dando aquela rolada mais para frente. E é posse de bola para a equipe do Velo Clube. Não sei não se a Tamires não gostou da camisa número 8 ali, a Letícia, tirar o chute dela, hein, Du? É, exatamente. Mas que oportunidade, Edilene, né, Milani? Para bater pro gol ali, para tentar fazer o gol, mas acabou não conseguindo. E é posse de bola para Joana. Tamires. Tentou o passe na frente, recupera, Catiele vai levando, bateu de longe, pega a Anaí. Fez aquele abafa na bola. E ela deu um sorrisinho meio que disse assim, pode chutar. É. Tá precisando trabalhar bem a Anaí agora, hein? No momento em que cresce a Sengel, vem o Velo por comando de ataque, bola tocada mais atrás, Nayara. Lá por cima pra Gi. Pincelou, tentou passar pela Letícia, recebe a Letícia. Vem ainda o Velo, Gi de calcanhar, Joana. Ave esperta, Joana, para fazer a defesa. E aí vai tomar uma bronca ali agora a Catiele. No momento em que segura a bola, Joana, chegou de novo o Velo do Lustosa. Chegou, uma boa oportunidade, sobrou para craque do time Gi, tentou de letra ali, mas a Joana, bem colocada, praticou a defesa. Galera vai chegando também na nossa transmissão, acompanhando a partida, bola batida pela Catiele. Bem de novo a defesa. Dois tempos das duas goleiras, né, Milani? Porque o que pegou a goleira da Sengel no primeiro tempo e o que tá pegando a Anaí no segundo tempo é uma enormidade. E a Anaí é meio doidona o jeito dela. Pega, faz pose, faz brincadeira, vibra com a defesa, hein, Everton? E vem de novo a Sengel, a bola batida pela Letícia. Não entendi o que a Catiele estava fazendo por ali. A bola foi na direção dela, tentou sair para ver se ia pro gol ou tentar desviar. Mas o professor pegou a posse de bola apenas para a equipe do Velo. Na quadra defensiva, já vai se apresentando a Anaí para fazer a reposição. Menos de 10. 9 minutos para o final do jogo. No oferecimento de Cross Connection, internet e fibra ótica. 0800-774-4244. Você está vendo o jogo aí, ó. A imagem não está travando, o som está chegando direitinho. Tudo lindo, maravilhoso, aqui no Rubens Matas, a internet Cross Connection para nossa transmissão. Assina aí e conheça as vantagens. Vai sobrar a bola por aqui com a Aninha, cortou para a perna canhota, chega a marcação, conseguiu bater cruzado, a bola saiu, foi fora. Tiro de meta para a Anaí fazer a cobrança. Reposição para o Velo. Bola rolada para a Nayara. Tentou colocar na frente, vai sobrar tranquilo, calma e sossegado para a Joana. O Tobias começa a rodar bastante a equipe, observando até um pouco do desgaste físico em cima da equipe do Vela. A equipe do Vela me parece uma equipe um pouco mais jovem, mas vai rodando bastante o elenco no segundo tempo. Aninha, colocou para Tamires, cortou para o meio, é isso que ela quer, bater para o gol e bate para fora. Esse aí é o caminho para Tamires. Cortou para o meio, bateu para o gol, a bola se perdeu, foi fora, pediu tempo agora o Marco Antônio de Souza. E também vai aproveitar para arrumar o time ali o Tobias do Lustosa.
Exatamente, vamos chegar perto do Tobias aqui, ver que o Tobias, o professor, vai falar com as meninas da equipe da Sanjá Bragança. Cross Connection, a sua internet em Bragança Paulista, Edifício New York, Rua Coronel João Leme, 460, Térreo Sala 3, ou pelo telefone. Vamos ouvir o professor Tobias. Quem tá minha pivô, vem pra linha de trás. E outra, acerta o chute, minha pivô, vai no segundo pau, gente. Por favor, segundo pau. Nós estamos chutando, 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 só que estamos chutando caindo. Equilibra o corpo, olha o posicionamento da goleira e chuta. Se eu estou caindo, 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 eu não vou ter força para chutar a bola. Eu tenho que prestar atenção. Eu não posso entrar na correria delas. Eu tenho que ser inteligente. Ana, centraliza. Vai abrir a Prete, vai entrar no lugar da Tamires. Tamires vai respirar. Prete, Letícia, Catiele. Certo? Fazendo pivô bonitinho. Tá com a bola no pé? Não deu. Balança o corpo. Não deu para vir na frente. Vai por cima. Foi para trás. Não entrou? Vem. Ganha a frente dela. Você é rápida. Só que eu não posso ter medo de jogar com a bola no pé. Vamos, vai. É, o Tobias está falando, quando ele se refere àquela bola no segundo pau, eu quero alguém no segundo pau, é porque em três oportunidades a equipe de Bragança leva a bola para a direita, faz a bola na chamada diagonal. E aí o que acontece? Geralmente o rebote de goleiro ou de goleira vai ser no lado contrário que você faz a defesa. Então se a bola cai, você tem alguém no lado contrário para empurrar. Ou se essa bola for feita na diagonal, você só posiciona o pé e empurra para o fundo do gol. 8:20 para o fim do jogo. Por enquanto, um pontinho para cada lado, mas 8:20 no futsal, meu amigo. É uma eternidade. Em jogo ainda, vem o Velo. Bola tocada com a Nayara, tenta triangular, sai jogando lá por cima com a Carol. Volta mais atrás, Carol fica com ela, conseguiu colocar, recupera bem a Carol Prete. Carol de um lado, Carol do outro. Reposição para o Velo. Bola tocada para a Nayara. Trouxe para o meio. Colocou lá por cima para receber a Carol. Volta mais atrás na jogada para a Mari. Colocou na frente. Gi fez a pisada. Não conseguiu chegar bem a Carol. Bola saiu, foi fora. Lateral para a Sengel. É posse de bola para a Carol Prete fazer a reposição. Começa com a Aninha. Soltou para a Letícia. Tentou o giro a Letícia. Fez a parede ali. Fez o corte a Nayara. Vem de novo a Aninha. Começa com a Joana. De primeira para a Aninha, tem espaço, vai levando para o meio. Rolou a batida cruzada, defendeu a Anaí. O chute da Letícia foi forte, Anaí fez a defesa. Volta a bola para a Aninha. Deu o totozinho por cima, prete, Anaí de novo. Exatamente o que disse o Tobias. Se não deu para ir por baixo, vai por cima. A Carol Prete chegou batendo para o gol, ótima defesa da Anaí. É, fechou o gol, né? Até agora o segundo tempo é a grande atração da partida. Agora o que joga a Aninha, camisa número 7, é brincadeira. É escanteio, Carol Prete. Rolou a bola pra Aninha, conseguiu morder ali a Gi. Sai pela linha de lado. Lateral vai ser cobrado pelo Velo. 7 minutos. 7 minutos para o fim do jogo aqui no Rubens Bataza. Recupera a Catiele. Tá viva ainda para Sanjá Bragança. Vem Catiele. Tá pedindo aqui a Letícia. Catiele levou pro meio. Bateu pro gol. Pegou a Anaí. Largou Prete. Travadaça da Nayara. Tava Carol Prete. A bola e o gol. Chegou a Nayara travando. Mandando a bola para escanteio. E mais uma blitz da Sanjá Bragança para cima do Veludo. Ah, na hora H cortou ali a jogadora da equipe do Velo Clube. Se deu fatalmente. Até que enfim, a Anaí não estava na bola, tinha feito a defesa e no rebote cortou o escanteio dessa Sengel. Olha a batida para o gol, tocou na defesa. Carol Prete rolou para a Aninha. É novo escanteio. Levanta a cabeça, colocou na área, o desvio da Catiele. Perdeu o tempo da bola, vem o chute direto para o gol. A bola vai por cima, é posse de bola para a Joana. Estava esperta ali a Joana, viu que a bola ia para fora, já se preparou para a reposição. Totozinho da Aninha, a Catiele tentou fazer a pisada para Letícia, mas sobrar de graça para a Anaí. As duas goleiras vão protagonizando um espetáculo à parte aqui nessa noite no Rubens Bataza. Tanto a Joana pelos lados bragantinos, quanto a Anaí pelos lados rio-clarenses do Lustosa. Exatamente, duas grandes goleiras espetaculares aí
tanto a Joana como a Anaí, mostrando realmente o que é defender o futsal. Olha o passe da Joana, buscava a Carol Prete, toca de cabeça a marcação, a bola saiu, foi fora. E o jogo, Eberson? O jogo é muito bom, muito movimentado. Bragança martela, martela, martela. Anaí vai fazendo um grande segundo tempo, salvando o Velo. Mas o Velo é muito perigoso, inclusive, nos contra-ataques. Quase se complica a Joana agora. E não dá para dar espaço, porque numa escapada, principalmente com a Gi, que é muito veloz, ela vai sair na cara do gol. 5:40 para o fim do jogo. Toca a bola o Velo, mais atrás, Nayara. Sobe a marcação, o time do professor Tobias Santofante consegue pressionar e recuperar. Catiele. Mais atrás com a Joana. Levanta a cabeça a Joana, deu passe por cima. Catiele dominou, tem espaço. Olha a Prete pedindo, preferiu bater pro gol! Catiele! Na jogada trabalhada com a Joana, a Catiele levou para o meio, viu o espaço, bateu de bico pro gol, Ana, e aceitou. Põe a Sengel Bragança na frente. Catiele, camisa número 4, faz o terceiro gol. 3 para Sengel Bragança, 2 para o Velo Clube. Pele da emoção. Tranquilidade da Joana, saiu jogando com tranquilidade, deu um tapinha pra Catiele. Ela levou, dominou de longa distância, todo mundo bate, bate, ela bateu. Nessa, a Anaí, que faz um grande segundo tempo, falhou, acabou não conseguindo defender, a bola entrou, 1-2, 3-2, Sejão na frente. Futebol é muito doido, né? Essa é a graça do futebol. A Anaí estava fechando tudo, fez defesas espetaculares. Também não tira o mérito dela essa falha no terceiro gol da equipe de Bragança, hein? De maneira alguma. Olha a Catiele de novo, pegou por baixo, a bola subiu, foi fora. Então não tira o mérito, porque muitas vezes fica o recorte do gol que você toma e que muitas vezes decreta uma derrota. Mas fez uma partidaça. Dá para dizer hoje que foram a noite das goleiras, sem dúvida nenhuma. A Joana pegou muito no primeiro tempo e a Anaí no segundo tempo fechou, mas também falhou no terceiro gol. 4:30 para o fim do jogo. Posse de bola para a equipe da Sengel. Olha a Prete, tentou colocar para a Letícia. A redonda se perdeu. Volta para o Velo. Catiele. Esqueceu a bola, foi só no corpo. Deixou a redonda passar. A Joana saiu rifando. Bola triangulada. Catiele para afastar o perigo. Acertou no rosto da jogadora do Velo. E agora vai precisar de atendimento ali, hein, do Lustosa? Exatamente. A Catiele chegou tirando a bola de qualquer maneira, sem intenção nenhuma, mas pegou no rosto da Nayara. Uma pancada ali. Falar pra você, viu? Se pega em qualquer um, derrubava. Imagina a menina de frente com ela próxima a ela. Uma bolada literalmente na cara, hein, Milano? Muito perto, né? Não dá tempo de você... Por mais que você tenha aquele reflexo, às vezes não dá tempo de você tentar sair, usar o braço para se proteger. Mas acabou acertando realmente no rosto, uma bolada muito forte. E aí vai receber atendimento ali a camisa número 2 da equipe do Velo Clube, a Nayara. No momento em que vinha para o comando de ataque agora a equipe do Velo. A comissão já chega por lá. E não dá para ter pressa, né, num momento como esse. Ah, não, alguém quer acelerar a sequência do jogo, não. Dá o atendimento como tem que se dar ao atleta, com calma, 1-2 minutos, não tem problema. E assim tem que ser. Porque é um lance despretensioso, é verdade. Faltando agora 4:04 para o fim do jogo. Recebendo atendimento ali a Nayara. No oferecimento de Cross Connection, internet, fibra ótica, rede inteligente com Wi-Fi em todos os cantos da sua casa, hein? Promoções que combinam com aquele plano que você precisa, preços e condições que cabem no seu bolso. Liga aí, 0800-774-4244 ou vai lá no edifício New York, Rua Coronel João Leme, 460, no Térreo, Sala 3, em Bragança, tomar aquele cafezinho, receber o atendimento do pessoal da Cross Connection e receber a melhor internet para sua casa. Só para critério de informação, Milano, o primeiro gol da Carol hoje pela Sengel na competição. A Gido Vela marcou 4, a Bia o terceiro dela na competição.
a Nayara o segundo e a Catiele Sengel o primeiro gol. Du Lustosa trazendo todas as informações, 29ª Copa Metropolitana de Futsal Feminino. Já vai para o goleiro Linha, Milani. Essa é a sequência do jogo, faltam 4 minutos, tem bastante tempo, mas no primeiro tempo utilizou com tempo ainda mais tempo para a finalização do primeiro tempo. Já o treinador vai para essa opção de jogo. Vai recomeçar a partida e voltou para a quadra Nayara, hein? Deu aquele tapa na orelha ali a Nayara e vai voltar para a quadra. Carol Prete, Catiele recebeu, colocou, boa jogada da Catiele. Tentou dar o passe ali, foi um tanto quanto mais comprido para Carol Prete. A bola vai sobrar com o Velo no comando defensivo. Toca a bola o Velo, buscava por ali a Maria Eduarda. Aperta a marcação a Carol Prete. E a marcação é adiantada, né, Eberson? Subiu lá em cima a marcação para tentar prejudicar o máximo e complicar a vida do Velo. Vai ficar com a Joana. Sai jogando por aqui com a Catiele. Foi assim que saiu o terceiro. Catiele colocou a Aninha. Pegou a Anaí. Bem demais a Anaí. Agora pegou no estômago ali também. Ô mulherada pra ter chute forte, hein, do Lustosa. A Aninha é uma característica dela. Já conheço ela de outros jogos, menino. Uma bomba no pé, né? Essa ela encheu o pé. Mas se ela der um tapinha, nem que usasse tanta força pro alto, fatalmente teria marcado aí o quarto gol da equipe de Bragança. Não, e provavelmente o Vinícius Gustavo, que está nos assessorando, trabalhando, deve ter falado assim, meu sonho era chutar forte desse jeito. Daqui a pouco consegue. Será que ele não chuta assim não, Emerson? Daqui a pouco consegue, está lá na academia agora, projeto 2024, daquele jeito. A gente ia jogar bola, o Vinícius era habilidade de caminhão sem freio. Rapaz. Daqui a pouco ele aparece aqui para falar das redes sociais também. Por onde ando? 3:20 para o final do jogo. E vai para o gol agir. Com a número 3 ficando ali com a goleira Linha. A equipe do Velo Clube. Professor Marco Antônio de Souza vai partir para cima. Faltando 3:23 para o fim do jogo. Recebe algumas orientações da arbitragem ali. Agir. E ela vai levando. Olha aí. Ó. Colocou lá por cima. Se roubar a bola agora sem Gil Bragança, é roubar e pôr no gol. Porque a Gi vai jogar adiantada, hein? Olha a Maria Eduarda. Coloca a bola para a camisa número 2, a Nayara. Olha, aproveitar e mandar um grande abraço para o secretário de esportes, o Jota Malo. Está nos acompanhando, né? Inclusive assistindo pela televisão, né? Conexão com o YouTube. Hoje isso fica muito mais fácil. É um abraço para ele, para a Helena, para o Henrique, toda a família. Olha a Carol Prete. Defendeu o Anaí. Tem sobra, Catiele, para fora! Teve a chance de praticamente matar o jogo agora no chute da Carol Prete. Anaí espalmou para frente a Catiele. Pegou por baixo da redonda, mandou, foi fora. Incrível, Carol Prete bateu forte, né? Realmente agiu no gol, fez a defesa. No rebote a Catiele, ela era a bola, o gol, a rede. Era só ter carinho, encheu o pé, a bola subiu demais. Perdeu, que chance de matar o jogo, Milani. Era aquela hora de se consagrar, mas manda um abraço lá pro Jota Malo, secretário de esportes, Helena, Henrique, toda a família nos acompanhando através do YouTube. Aliás, Malo havia concedido uma entrevista na semana passada, junto com o deputado estadual Edmir Chedi, com o prefeito Amaury Sodré, anunciando oficialmente que Bragança Paulista recebe no mês de julho os Jogos Regionais, que serão mega de um evento em Bragança Paulista. Top demais, hein? Muito legal os Jogos Regionais em Bragança. Esse gol aí, o Jota Malo pulou lá do sofá, hein, Emerson? Grande Jota Malo, aquele abraço. Também está ligado aqui no Esporte de Bragança Paulista. Aqui representando também a Secretaria Municipal de Juventude, Esporte e Lazer. Você é morador de Bragança, criança, jovem, adulto, idoso. Entra aí nas redes sociais da Sengel, procura a modalidade que mais combina com você para saber os horários, os locais e vamos praticar esporte. Bragança. E uma dica para quem nos acompanha, sempre está em Bragança Paulista e região, domingo tem manhã de lazer no Lagro, tá bom? Cartão postal da cidade, que é um evento promovido pela Secretaria de Esportes junto com a ADES. O senhor vai lá dar uma corridinha também? Aquela corridinha, aquele beach tênis aí, vamos pro beach tênis também, né? A moda é beach tênis agora. Bom também. Falta para a equipe do Velho, olha a Gi, foi para a cobrança. Perna esquerda, rolou. Vem chegando a marcação da Sengel, bola para Nayara, por baixo a Catiele. Mergulha a Catiele, faz o corte, a bola vai pela linha de fundo. E aí ficou sentindo alguma coisa a Catiele agora, hein?
Na hora do corte ali, ela foi firme na bola e acabou sentindo o choque com a jogadora da equipe do Velho. Você falou em jogar, né, Everson? Humilhando o pessoal na Atibaia, fala que ele joga e coloca uma vassoura no gol. Será que é verdade, Everson? Não, isso aí é cornetagem do nosso cinegrafista aqui, o Ricardo Bueno. Daqui a pouco a gente conta essa história, hein? Olha a batida da Gi. Toca na defesa, a batida da Gi. Joana, agora Joana. Tentou fazer a jogada rápida. Explodiu na defesa. A bola sai pela linha de lado. Vem para a cobrança agora a Tamires. Aninha. Corta para o meio. Tentou o lançamento para a Prete. Falta em cima dela. Tentou o giro ali a Prete. Belo trabalho de pivô, né, Milani? Belo trabalho de pivô que ela fez, inclusive, no primeiro tempo. Aliás, são duas jogadoras, né? A Bia e a Prete, que inclusive fazem esse trabalho de pivô na frente. De uma inteligência muito legal de se ver, consegue fazer o giro, usam bastante o corpo, né? Você olha o posicionamento dela jogando o corpo para trás, esperando que a marcação não consiga sair e faça falta como ocorreu agora. É, grande oportunidade é aquela questão, se vai com barreira de duas, dá para finalizar, senão faz o passe. Olha a bola tocada, Aninha na grande área, para matar, chega a defesa fazendo o corte de qualquer maneira. No passe da Tamires, que vai também se destacando. Escanteio cobrado, tocou na defesa. O professor está dizendo que tem que esperar a hora certa para fazer a cobrança. A bola tem que estar no ângulo de 90 graus por ali. É posse de bola para Senjão Bragança. Um e meio para o fim do jogo. Aninha colocou no segundo pau. Carol Prete subiu de cabeça bem demais. Agir para fazer o toque. Contra-golpe para o Velo. Catiele roubou a bola. Opa! Foi pro chão, professor falta. Mandou seguir, hein? Professor mandou seguir, agora vem agir. Engatou a quinta marcha, bem demais, Aninha. Por cima, a bola se perdeu, foi fora. Ficou sentindo a Catiele, hein, Du? Na minha opinião, ela recuperou a bola quando ela deu um tapinha na frente. Ela foi tocada, a falta não marcada pela arbitragem. Na sequência do lance ali, a Aninha acabou recuperando a bola, que teve a oportunidade para marcar uma arbitragem em cima do lance ali. Mandou jogar a seguir. Eu também fiquei com a sensação de falta em cima da Catiele. E se fosse, seria para amarelo, hein? Ela ia sair na cara do gol ali na disputa com a Gi. Fica sentindo forte ali no chão agora a Catiele. Não acho que tenha sido falta no lance. Não acho que tenha sido falta. Fiquei com a impressão que foi uma movimentação normal de jogo. É que quando cai, acaba se chocando, né? Mas na sequência, quase que inclusive a Aninha teve a possibilidade de encobrir, inclusive, a goleira. A Anaí fez uma baita de uma partida. Agora a Gi que tá no gol, inclusive com o sistema de goleiro linha. 1-12, agora você precisa ter um pouquinho de atenção, né? Tranquilidade, calma, não dá para ir muito na empolgação, sair para frente e abrir o sistema de defesa e dando a possibilidade de um contra-ataque de você tomar o gol de empate. A imagem é um pouco preocupante agora. A Catiele vai se mexendo lentamente, recebendo o ombro, ali, né? O atendimento. Parece que foi o ombro. Do jeito que ela caiu ali. Está por lá a comissão técnica da equipe da Senjão Bragança. Vai se levantando agora com a ajuda das atletas, agora a Catiele. Vamos ver se vai aguentar esse um minuto final ou se realmente vai precisar dar lugar a outra atleta na equipe da Senjão Bragança. Ombro direito. Aí eles fazem ali uma proteção com a própria camiseta. Quando você está vendo aí, o Gabriel Milani, o Everson Martins, o Everson inclusive pegando aqui as informações para passar para você também aí nas redes sociais com o Vinícius Gustavo. Parece que não vai dar para a Catiele mesmo. Vai receber ali o atendimento e enquadra já a Letícia no lugar e a dela. A necessidade, o pessoal da comissão técnica da está por aí, o Francisco também. Você sente agora, calma, a atleta está no banco, mas de repente solicitar rapidinho o atendimento para o SAMU. Em 5 minutos eles estão aí e já dá o devido atendimento à atleta. Vem o Velo, bola batida para o gol, foi fora. 1 minuto para o fim do jogo. Como diz aquela música, 1 minuto para o fim do mundo. Olha a Carol Prete, chega ali a Gi. Domina, consegue sair jogando. Agora vai do jeito que dá para o ataque o Velo. Perde por um gol de diferença, a bola lançada foi fora, tá sem goleira. Olha, a Joana colocou para Carol Prete, dominou, levou para o meio, tentou levar ainda de perna esquerda. Chega a marcação fazendo o corte. Volta o Velo, bem, bem, bem demais ali a Tamires para fazer o corte. Bola rolada, Nayara tentou colocar, Carol Prete afasta o perigo de qualquer maneira, Aninha. 24 segundos.
Vai conquistando a segunda vitória consecutiva a equipe da Sengel Bragança. Tem que defender mais esse aí. Olha a Gi, bateu de longe, a bola foi fora. 18 segundos. O cronômetro agora é inimigo da equipe do Velo. E quanto mais segurar a bola, melhor para a equipe da Sengel Bragança. A bola para a linha de fundo, né? Você faz a bola atravessar na diagonal lá na frente. Posse de bola para a Joana. Vai fazer o lançamento. Subiu a Carol Prete, vai sobrar com ela. Tá valendo a batida pro gol, se perdeu, foi fora. 11 segundos. Pode ser o último ataque do Velo. Gi, opa, e saiu da área. Saiu da área redonda. Posse de bola para a equipe do Velo. Agora tira a marcação no alto para não sair jogando, para posicionar essa bola na linha de fundo. Não, não pode. E aí também não, não pode. Sai jogando errado pela segunda vez ali a Gi, vai tomar uma dura do árbitro. E aí é posse de bola para Sengel, não é não, Everson? Sim, sim, é posse de bola para Sengel. Não pode, né? Você não pode fazer esse chute direto. É, você tem que fazer o passe ou a bola quicar antes aí também, é, com essa questão do passe com a bola no chão. Balão não dá no futsal, né? Deu de presente a bola do jogo agora para Sengel Bragança. Agora pode voltar na goleira e acaba o jogo também. Pode ter essa possibilidade, 9 segundos. É. Você ganha tempo também, entendeu? É verdade. Tá com a bola por ali a Tamires. Ela dá uma olhada, todo mundo do Velo na frente do gol. A Bia tá por ali, mais atrás pancada, a Sabrina. Vai na pancada. Vai no gol, Tamires. Dois lances, Deverson. Tamires rolou a batida pro gol. Tocou na defesa, tem sobra de perna esquerda. Acabou saindo, foi fora. Escanteio. 6 segundos. Teve desvio, foi fora, escanteio. Tamires, pra segurar, pra terminar o jogo. É aí que a bola tem que ficar agora. 4 segundos e meio. Vai segurar essa bola a equipe da Sengel. Tamires protegeu, saiu de novo. 1 segundo. 1 segundo e vai acabar o jogo. Não é necessidade, né? Vai terminar o jogo aqui no Rubens Barbosa. Soa o cronômetro! No momento em que apita o árbitro! Fim de papo, fim de jogo do Rubens Barbosa! A Sengel Bragança conquista a segunda vitória consecutiva na Copa Metropolitana de Futsal Feminino. Carol Prete, Bia e Catiele marcaram para as donas da casa. Gi e Nayara marcaram pelos lados do Velo, mas a Sengel Bragança vence o jogo e conquista os 3 pontos e a liderança do grupo. Do Lustosa, dentro das 4 linhas com as protagonistas do espetáculo. Tô aqui, o Eberson Milani, bater um papo com a Aninha. Ela tava meio com vergonha de falar, mas a gente quadra não tem nem um pouco de vergonha, que joga muita bola. Jogo difícil hoje, né, Aninha? A equipe batalhou bastante, mas mostrou melhor evolução dentro de quadra e mereceu a vitória. Parabéns. Sim, foi um jogo muito difícil, né? Primeiro tempo a gente entrou meio que dormindo, mas aí no segundo tempo a gente começou a se encaixar. Também é um projeto novo que as meninas estão treinando diariamente. E eu acho que tende até um futuro muito bom. E acho que é isso. Obrigado, tá? Foi um jogo muito bom. Conhecemos você de outros jogos, outras competições também. É jovem, mas experiente, né? Como é que tá a junção dessa equipe, esse começo de trabalho? E é sempre importante começar com vitórias. Sim, então, eu sou de Extrema, né? Aí eu tenho algumas meninas de fora, mas a grande maioria daqui, com o Tobias, com o João. Então, eles dão treino toda semana. Eu acho que é um projeto que tem para ir muito bem para frente. Parabéns pelo jogo e pela vitória. Eu que agradeço. Tá aí, Aninha. Estava com vergonha de falar, mas fala muito bem. Vou procurar o professor Tobias também, tá por aqui, o Eberson. Se eu consigo bater um papo com o Tobias. Tá cumprimentando o pessoal lá do outro lado, mas vai falar com certeza aqui no microfone da nossa super transmissão, professor Tobias. Exatamente. O Tobias, que é o professor, sempre no finalzinho das matérias, conversamos com o professor. E hoje, que jogo, hein, Tobias? Jogo bacana, jogo difícil, né? A equipe adversária também de muita qualidade, mas você mexendo bastante na equipe ali, jogando junto com a equipe nos dois tempos ali, e no final uma vitória merecida. Parabéns. Boa noite, Du, boa noite a todo mundo da transmissão aí. É um pouquinho diferente, né? Quem vê o Tobias com o masculino, quem vê o Tobias com o feminino. É um pouco diferente, a gente canta um pouco mais o jogo, a gente grita um pouco mais, até para elas perderem o medo de errar, sentirem um pouquinho mais o jogo, entrar, porque vocês perceberam que estavam um pouco apáticas. Então a gente gritando, a gente chamando para tentar colocar elas no jogo sempre, para que a gente possa sair sempre com a vitória. Importante, né? Começar um trabalho novo, uma equipe nova, já com duas vitórias, com duas boas equipes. Sim, é um trabalho de formiguinha, do... Nós estamos aí
com a maioria desde o ano passado, que o... fomos lá em quarto, ficamos em quarto nos Jogos Regionais, ficamos campeão lá em Itatiba. Só que a gente vai renovando, né? A base, o esqueleto é aqui de Bragança, a gente pega uma outra pecinha aí de fora para que a gente possa formar um corpo e o resultado está aparecendo, graças a Deus. Dois jogos, duas vitórias e vamos em busca aí do caneco até o final, né? Você comentou comigo, até bati um papo com algumas meninas ali sobre treinamento, né? Às vezes não dá para dar aquele trabalho que você quer, né? Como é que é chegar hoje, organizar no vestiário, bater um papo com as meninas para poder em quadra e ganhar esse entrosamento? Essa é a parte mais complicada, porque a gente sabe que todo mundo trabalha, ninguém vive do futsal, então a gente fica na correria, a gente tenta levar todas e elas gostam, elas amam isso aqui, isso que é o mais importante. Então elas vão todos os treinos, a gente tenta. Claro que as de fora fica mais difícil de vir treinar. Então a gente no vestiário, a gente conversa, peço para que elas conversem bastante dentro da quadra também, para que a gente vá ajustando os erros aqui dentro mesmo. Parabéns pela vitória e boa sorte na sequência aí, que a equipe possa manter esse ritmo legal, né? Dois bons jogos e duas vitórias. Sim, brigadão aí, que elas consigam desfrutar do campeonato, que elas aproveitem, que a gente, se Deus quiser, lá em junho a gente esteja na final. Tá joia. Aí, Eberson Milani, bati um papo com ele, treinador Tobias, a equipe de Bragança. Lembrando, né, a equipe chega à liderança agora, Milani. Dois jogos, duas vitórias, 6 pontos dentro da competição. Quem conhece a Liga Campineira, é uma competição difícil com grandes equipes. E Bragança, mesmo com uma equipe nova sendo montada, consegue começar com 100% de aproveitamento nos jogos. Valeu, Du Lustosa, conversando aí com as protagonistas do espetáculo. Por aqui, fim de papo, fim de jogo, 3-2, vitória ótima das meninas jogando em casa na primeira partida aqui nos seus domínios, conquistando a segunda vitória consecutiva na competição. Eberson Martins, o que falar dessa partida, principalmente desse segundo tempo um tanto quanto mais truncado, mas o importante, fazer tudo que o professor disse ali e conquistar os 3 pontos, hein? Baita jogo, viu? Fiquei bastante surpreso e de maneira muito positiva com o que nós vimos na quadra hoje, até porque Bragança havia feito a primeira partida fora de casa, mas tinha conseguido o resultado positivo de uma vitória e trazendo 3 pontos. E hoje era o chamado confronto direto. Eu tive a oportunidade de bater um papo com o Kio, que é o coordenador da ADES, dentro do programa de esportes que apresenta na Rádio 102 FM de Bragança no dia do jogo, nesta terça-feira. Ele me dizia, olha, a expectativa realmente é de um grande jogo, de um confronto. O time do Velo também é um time que já está há muito tempo nas competições, já vem com essa base, mesmo sendo muito jovem, já de um processo de 1-2 anos, mas foi um jogo muito movimentado. Primeiro tempo, eu acho que o Velo teve mais próximo de, inclusive, ficar à frente do placar. A Joana fez uma baita de uma partida, um primeiro tempo espetacular, e no segundo tempo se inverteu, principalmente quando o Tobias, com as suas atletas da Sengel em Bragança Paulista, tiram a equipe do Velo da zona de conforto. Adianta a marcação, faz uma marcação um pouco mais sob pressão, conseguiu inclusive buscar essa vitória pelo placar de 3-2. A Anaí fez num segundo tempo muito legal, muito bom a goleira do Velo. Se não fosse ela, o placar poderia ter sido muito mais elástico no segundo tempo, não o 3-2 como foi, porque realmente foram muitas oportunidades e grandes defesas que ela fez no segundo tempo, mas um baita de um jogo. Eu acho que esse crescimento do futsal feminino em Bragança Paulista é importante. Eu acho que com o trabalho que está sendo mostrado agora também através das redes sociais, dando um pouco mais de visibilidade, isso vai fazer com que novas atletas busquem a Sengel, a Secretaria de Esportes, para se informar, olha, eu tenho desejo, e aí tem um processo de avaliação que é feito pelos profissionais da Sengel, mas está no caminho certo o futsal de Bragança Paulista, um trabalho muito bacana, e agora fica na liderança do grupo e vão para essa sequência da competição. E por que não, como o Tobias disse, em junho ficar numa final e em julho já representar muito bem Bragança Paulista nos Jogos Regionais. É isso, o próximo desafio das meninas é aqui no Rubens Bataza, dia 18, contra a forte equipe de Amparo. Você vai acompanhar ao vivo também na nossa super transmissão. Encerrados os trabalhos dessa noite futebolística de terça-feira, muito obrigado a você que ficou conosco aqui desde o começo da transmissão, com as imagens aí do Ricardo Bueno, do Sidney Chiovato, com a técnica do Celso Maradona, a reportagem do Du Lustosa, os comentários do Eberson Martins e o Gabriel Milani contém a história do jogo para você. Lá nas redes sociais, o Vinícius Gustavo mostrou todos os bastidores para você aí, fazendo os stories, falando sobre o trabalho que é feito no Instagram. Chega aí, Vinícius Gustavo, vem falar no Instagram aqui.
Depois você fala aqui com a gente do Instagram, @adesbragancaesportiva ou @bragancaesportiva, com todas as modalidades disponíveis no esporte. Eberson Martins, grande abraço, ótima semana, até a próxima transmissão aqui. Dia 18 você acompanha Senjal Bragança e Amparo. Ótima semana a todos vocês, até a próxima, se inscreve aí no nosso canal para não deixar de acompanhar nenhum jogo. Grande abraço a Cross Connection, nossa parceira oficial, e nos vemos sempre aqui no canal oficial no YouTube. Copa Metropolitana de Futsal Feminino é aqui no canal da Adesbragança. Tchau, até mais!